Olha esse milho aqui, seu Zé. É seu, né? É. O senhor plantou aqui? Fora de tempo, né, Chico? Fora de tempo, então. Mas produz. Alguma coisa produz. Produz. Não produz muito. Agora que é a época de plantar, é agora, meio de agosto, né? Mas e o senhor irriga aqui o milho, não? Oi? Joga água nele, não? De vez em quando joga. É. Tá pouquinho, né? Tá fácil. Nós vai subir aqui. O mato aqui, quando eu entrei aqui, nesse tempo que você viu tudo aqui, o mais baixo era essa altura aqui, ó. Era uma capoeira aqui. A capoeira. Ninguém via nada. Eu parei de vender verdura, Chico. É muita mão de obra, né? É muita mão de obra. Mas aqui é mais longe, né? Oi? Aqui é mais ruim disso. É, não, eu não vou me vender mais, não. É pra andar fazer vídeo, jogar pra porco, comer, pra dar pros outros. Isso aqui é o quê? É repolho? Não, isso aí é couve. Couve, ah, é a couve? Manteiga, ah, é a ibra. Ah, é aquela manteiga couve. Manteiga ibra. Aquela couve que não dá muda, né? Não dá muda, essa aí. Olha o quanto de água que tem. Aí, água tem pra todo lado. Por que que tá sem tampa, seu Zé? Oi? Por que que tá sem tampa? Eu destampei ela hoje de manhã. Aqui, ó. Aí, firma aí dentro aí, ó. O senhor destampou pra quê? Pra mostrar? Pra mostrar a caída da água. Mas e aí, o senhor tá tomando chá de folha de embaúba direto ali, né? Porque... Oi? Ó, aí embaúba. Essa água aqui não vai pra ali, não. Ah, isso aí pra quê? Pro chiqueiro. Ah, tá bom. Ó, tem giló. Tem. Plantação tem pouco aqui, que eu tenho corrido muito, né? Aqui já dá uma paisagem bonita, né, Chico? Isso aqui, Chico, você pode filmar de novo, quer ver? Vamos filmar de novo. Eu vou falar, ó. Aqui foi plantado fora de tempo, porque o terreno não estava pronto. E eu plantei ela fora do tempo. E ela deu largata. Com a mesma folha da couve, eu matei a largata. Como assim? Como é que é isso? Explica. Eu pus 40 folhas de couve dentro de uma lata, botei detergente. Detergente e cloro. Deixei 3 dias. Julguei a água da couve aqui e a lagarta morreu. O senhor não esmagou a lagarta também, não, né? Oi? O senhor não espremeu a lagarta? Andei espremendo. Foi quando eu vi que estava demais, eu fiz esse processo aí. Tá certo. Matou tudo. Matou? Matou. O que, que é? Cloro, a folha da couve. É. E detergente. Detergente. E água. É. Tá. E a própria couve, a folha, a água da couve matou a lagarta. Tem muitos remédios para isso, né? Tem! Aí vem pessoa assim, deficiente, vem aqui. Fala assim, não dá para ir lá em cima, não. Falei, me acompanha que você vai lá em cima. Pira o trizinho aí. Mas, deficiente, mas não era cadeirante, né? Oi? Não era cadeirante. Não. Não era cadeira de roda. Não. Mas a dona ali é, viu, Chico? Ah, é? A dona ali é. A dona da casa? É. Ah, é? Como é que... aquele carrinho bateria. Como é que o senhor conheceu a pessoa que deixou o senhor morar aqui? Eu conheci porque eu vim procurar lugar, né? E cacei num lugar aí, não achei e vim parar aqui. O senhor paga aluguel ou não? Pago 300 conto. Paga 300? É. É bom, né? É, mas é completo. Daqui lá embaixo, eu faço o que eu quero. O senhor falou que dá quanto? 25 mil metros quadrados? É, uns 25 mil metros. É. O senhor conhece essa planta aqui, senhor? Café do mato. Café do mato? É. Ah, esse aqui que é o café do mato. É. Usa pra alguma coisa ou não? Olha, ele produz, mas é muito pouquinho, né? Não, mas é remédio isso aí? Não, né? Não, é café mesmo. Ah, faz café? Ele dá grão de café agora, só que é muito antigo, agora não dá mais, né? Então o turma usa, torra isso aí? Torra. E faz café? É, quando ele é novo, mas isso é do princípio do ano, né? Do mundo. Do mundo. Ó, só isso, Chico, você vê o tamanho do mato que era, viu? Era isso aqui, ó. O mato que tinha isso aqui, ó. Era esse mato aqui que tava aqui. Eu meti enxada e rasguei esse tentura aqui. Já comemos milho daqui, já comemos um pouquinho de mandioca. Ô seu Zé, e se o senhor deixar esse capim aí que o senhor capinou, né? É. Se o senhor espalhar no chão, não é bom pra proteger a terra? É bom. É? É bom. E por que o senhor montou então? Porque eu gosto de fazer fogo, ele, né? Ele bota fogo, Chico. É? Ele gosta faz de fazer fogo. A cinza. A cinza fica no lugar do esterco. Não, a cinza é um esterco, é verdade. Ah, a cinza é um esterco. Mas é que eu acho que se ela protegesse o solo, ela ia ter mais vantagem, viu?
Vai, porque eu... Aí a cinza o senhor pega do seu fogão lá. É. Não, agora se eu for continuar aqui, eu vou arar essa terra, eu vou arar na enxada. Vou arar na enxada. Na enxada. André, tem que filmar isso aí, hein? Não, eu vou. Tem que filmar isso aí pra posteridade. Eu tenho um jipe, eu falei pra ele que eu ia pôr um arado e arar, ele falou que eu vou judiar do jipe. Deixa o jipe quieto. Vamos judiar do jipe, não. Vou economizar o combustível. É. Ai, é. Vamos andar, então. E o homem fala e cumpre. Ele é que nem o Barnabé, viu, filho? Barnabé cumpre, né, Zé? Como é que é o Barnabé falava, Zé? Barnabé. Eu falei que eu não pago mesmo. Não pago mesmo? Aqui, ó. Aqui tem até cadeira, Chico, que eu faço. É, gostou. Aí, esse aí é o seu descanso. É. Mas o senhor fez pra descansar mesmo? É, pra ver. Eu vi um menino aqui. A mãe dele falou assim... Esse menino meu não vai lá em cima não, você me acompanha, ele vai que tem lugar pra ele sentar. Aí ele sentou aqui. Sentou aqui? Sentou. Como que é o nome dele? O senhor lembra? É o Thiago? Thiago, é. Ah, eu sei quem que é o Thiago. Thiago, é? Me conhece, é. O Thiago liga pra todo mundo, viu? Ele vai pra todos os lugares que vai, eu... Vai, mãe dele leva. É. Já conheceu Alexandrina, já conheceu... Ih, seu Gerzoni, ele foi. Gerzoni. É. Gostei dessa cadeira, viu? Oi? Gostei da poltrona. Tem duas, tem uma aqui e uma outra ali embaixo. Dá pra sentar e conversar. Ô, seu Zé, isso aqui é sapê, não é? É. Por que o senhor acha que acabou o sapê? Oi? O sapê tá difícil de achar hoje em dia, né? Tá, porque não mexendo com ele, se fica mexendo com ele, ele fica direto. Mas se mexendo com ele, vai acabando. Se não mexer, né? É, não, se mexer com ele... Ele não acaba fácil não, gosto de mexer, ela vai acabando. Tá, largaram ele, né? É. Porque antigamente usava pra cobrir as casas, né? É, pra cobrir casa, é mesmo. Aquela lagoinha que tem, aquele açude ali, é o senhor que fez, não? Não. Que lá já aquele tinha. Lá não. Que lá já tinha. E eu abri água aqui, ó. Ah, é aqui que o senhor abriu água. É. Tem um pedacinho pra capinar aqui ainda, sempre, Chico. Né, Chico? Ainda falta, né? Ainda você anda de ré sempre, né? Depois que você conheceu a câmera... Olha, andar olha. De reto, isso é normal, né? É normal. Olha lá, olha a potência na enxada. Tá cego a enxada. Aí o negócio aí, ó. Aí, esse aí que é o nó de cachorro. Ele isso tirou, aí que é o nó de cachorro? Aí, é. Tirou pra você aqui outro aqui, ó. Aqui, Chico, ó. Esse aqui, ó. Aí, Chico. Ah, esse aí que é o nó de cachorro. Pode comer agora, Chico. Ele parece... Ó, ó. Mas cadê a folha? Eu quero saber a folha. Não, não é a folha não. Que usa lá. Ah, mas não tem folha? Tem, aqui então, ó. Então, mas eu quero conhecer a folha. Ah, acho que eu já vi isso aqui, sim. Já viu? Já, mas eu não olha sabia seguinte, que tinha esse negócio. Por seu lado lá tem. É da enxadada que não, sai. Não, eu não vejo. Não, acho que não. Dá enxadada, tá cheio de batatinha aí, ó. É batatinha pra tu qualquer lado, cara. Gente, nó de cachorro isso aqui. Isso aqui é o nó de cachorro. Esse aí que é o Viagra natural, então? É. Mas o senhor usa pra quê? Eu uso, porque a idade da gente é muita, né? Precisa, tá. É, mas não, eu não preciso ainda, não. Não? Não. Mas o senhor tá prevenindo, né? Oi? Prevenindo. Prevenindo. Tá certo. Eu gostei disso. E mas serve pra outra coisa também, que o senhor sabe, não? Serve pros ossos, né? Aumenta pros ossos. Oi? Aumenta imunidade. Imunidade. Nessa época de pandemia, excelente. Posso cheirar pra ver que cheiro pode. Que tem? Tem cheiro de terra. É. Ele mastigando ele, parece um. Tá mastigando um coco. Parece que tá mastigando um coco? É. O senhor vai levar esse lá pra baixo? Vou. Então tá. Bota no bolso. Eu quero experimentar depois, dar uma lavadinha nele, né? Depois você planta lá nas suas terras, lá, vê o que, que dá lá. Mas não, ele. Não, isso não é. Isso, não é qualquer terra que vinga, não. Isso é nativo, André. Não é de plantar. Ah, é nativo. É nativo. É nativo. Você não tem lá, não adianta, né? Aí, povão, depois de 600 cavalos da Praça do Cê, não conhece o Zé? Deixar o Zé vai até 10 da noite aqui, né? Olha mais ali, nossa, que mais tem que é nó de cachorro. Meu Deus do céu. Nó de cachorro. Aí, ele tá novo, mas dá raiz grande. Que legal. Você faz chá também, né? Isso aqui não deixa a mulher subir na parede, não, Chico. Não? Não. Tá bom. Ai, Chico, esse cabelo. O seu Zé, essa enxada aí é boa, viu? O senhor não deixa eu dar uma enxadada aí, não?
Deixa, vai. Deixa? Então vou pedir pro Carlos filmar pra nós. É só apontar a câmera. Não, eu quero ver se ainda funciona alguma coisa. Funciona, sim. Ó, essa enxada aqui é boa demais. Ela não tá muito amolada, né? Não. O senhor não gosta? Tempo... Não, eu de vez em quando amolo. Mas eu faço mais no braço mesmo. Pois é, aqui tem que fazer força, gente, porque isso aqui, ó, não tá cortando nada, ó. Não tá cortando nada, não. Tá cortando nada, meu Deus do céu. Mas, ó, ela tá no tamanhinho bom, pezinhos classe A, só falta molar aqui, viu? Lobinho, sai aí, Lobinho. É, tem que ser no braço. Aí, povo, Chico Abelha. Olha aí. Opa. Carpinou na serra do Zé. Aí, Zé. Tem que ser no braço, gente. Lobinho, sai daí, Lobinho. Olha uma enxadada aí. Vai. Ó, eu não tô cansado, mas eu vou parar porque eu tenho que filmar, gente. Meu Zé, você tá de parabéns. Desculpa, Zé. Tá de parabéns, viu? Tô. Tá. Uma enxada dessa aí, o cara trabalhar o dia inteiro, a saúde vai, ó. Fica exagerada, igual o senhor falou mesmo. É. Saúde exagerada do homem. É isso aí. Obrigado, Carlos. Claro. Vamos ver o pocinho que eu fiz aqui. Vamos ver a água. Aqui não era nada, aqui era terra. Ele descobriu essa água aqui. Na enxada ele fez aqui, viu? Seu Zé, não tinha água nenhuma aqui? Não, não tinha nem buraco. Mas não tinha... Tinha um bolinho d'água ali naquele cantinho ali, ó. Ah, mas tava mais molhado, né? Ali, um cantinho de água, onde é que tem aquele matinho ali, ó. Aham. Aí eu vim abrindo aqui, vim ajeitando e mudei com 3 dias pra cá. Mas é dessa água que o senhor pega pra beber, não? Essa água eu pego pra beber. É. Essa água eu pego pra beber e ela é limpa. É limpinha, só vai na mangueira. E outra... É... Eu tô tirando uma outra água numa fazenda aqui também, um pouquinho. Pô, lá de lá? Tirar da outra fazenda ali, por quê? Fazendo o vizinho dela aí. Ele me deu água pra mim. Mas porque essa aí é pouca? Olha, eu gosto de muita água. Viu? O senhor tá certo. Eu só não gosto de tomar banho. Então devolve o sabão que eu dei pro senhor. Se você não gosta de tomar banho, você vai fazer o que com o sabão? Ai, ai, ai. Seu Zé. Aí, ô, seu Zé, por que, que o senhor não arruma um jeito de pegar essa água ali pra cima, com um cano furado, pra não ficar assim? Porque aí vai cair no sujeira, né? Não. Não? Não atinge, não, não. É dessa água que o senhor bebe? É essa água. Vai ver que é isso que dá idade, que dá essa força pra ele, viu? O segredo tá aí, Chico. É, de repente o segredo é bebam água. É que você quer que ele oxigena a água, né? É. Mas o homem não quer, não. Não, eu quero que não caia sujeira dentro. E esse cano aí, do que é esse? Esse cano aí, eu acho que é o bardinho que tá pegando água aqui em cima. Ah, pegando mais pra cima? É. É, então quando eu vi esse cano eu pensei isso. Mas tá errado. Por quê? Tá errado. Porque essa água era pro senhor usar. Essa água eu que tirei ela. Ah, você já arrumou um sócio na água aí? É, eu falei. O senhor descobriu agora? Descobri agora, que tem uns 5 dias que eu não vim aqui. Ele tá falando uma água que tá lá, que lá embaixo, que ele arrumou. Mas tá tirando aqui de cima. Tinha que falar com o senhor antes, né? Ah, eu acho que tinha, né? É. E agora, daqui pra frente, vai diminuir a água, né? Porque vai entrar seca, não, né? Se a gente mexendo nela, ela não diminui, não. Não, mas no tempo seco diminui, normal. Diminui um pouco, né? Mas não acaba, você acha? Se for mexendo, ela não acaba, ela não acaba, não. Tá. Ô, seu Zé, tem uma árvore ali no caminho, um arbusto, que eu quero perguntar pro senhor o que que é. O senhor conhece pimenta de macaco? Conheço. É? Vamos ver se é aquela ali que tem no caminho lá. Eu vou dar uma olhada. Vamos lá. Você conhece as histórias da aroeira, né, Chico? História da aroeira? É, da árvore aroeira. Da brava e da... Aroeira, já ouviu falar em aroeira? Eu já ouvi falar que tem pessoa que fica debaixo da aroeira e começa a dar coceira, da alergia, né? Pedir licença. Pedir licença? Quando você chega perto dela. Ah, vermelha, não sabia, né? Não. Você já conta muito isso. Perguntar pra ele isso aí. E tem uma ali. Aqui é, eu vi no caminho. Não, tinha... não. É, Chico, né, Zé? Oi? Fala da aroeira aí pro povo do Chico aí. A aroeira é duas árvores que existem. Duas qualidades? É a mansa e a braba. Uhum. A branca é mansa. Lobinha, vem. E a vermelha, ela tem que pedir licença para entrar.
E se não pedir licença, o que acontece? Dá coceira no corpo. Ah. Coça e coça muito. Lá do edigar que eu plantei, uhum. É da branca. Sei. E, aí e não... ele falou que estava... Eu falei com ele, pessoal, se esses gás de aroeira pegar, você vai fazer a melhor chácara que vai fazer aqui, você. E foi mesmo. Ele profetizou. Profetizou. E lá não tem uma chácara igual a dele, não. Mas e essa aroeira, essa brava, ela serve para alguma coisa, não? Quando ela cresce mesmo, dá para fazer cerca. Morão, né? É morão. Tá. Então é a mesma que eu tô pensando, né? É a mesma. É 200 anos é. O morão. Porque tem a branca e a vermelha, né? A vermelha que é boa, né? A vermelha é braba. É, a braba. Tem que uma pedir licença. E a branca não, a branca é normal. Tá certo. Mas é. Oi? O morão dura 200 anos, né? Ah, atura muito mesmo. Que é a madeira que mais aguenta. É mais que, atura mais que a candeia. É. Mais que a candeia? Mais que a candeia. Nossa. Ó a lobinha dentro d'água lá, ó. Lobinha! Não é pra entrar, né? Não. Eu vou arrumar um jeito de cercar isso aqui de tela. Eu acho que eu devia cercar mesmo. Tá, eu vou cercar de tela. Vai, lobinha, vai! Racha a porra! Desce, lobinha! Desce! Desce, lobinha! E ela vai mesmo, ó. Desce, lobinha! Ela obedece mesmo, hein? Vocês querem descer comigo ali, ó? Não, eu quero ver a pimenta de macaco ali, ó, seu Zé. Ah. Vamos dar um cheguinho aqui. Ela é logo aqui. Ela tá aqui. Essa uma aqui, ó, seu Zé. Vou pegar um galho pro senhor. Essa aqui, ó. Essa aí? Não é ela, não. Não é a pimenta de macaco essa? Não. E essa aí o senhor conhece por algum nome, não? Não. Não? Não conheço, não. Então tá. Não conheço por nome, não. E a pimenta do macaco o senhor conhece? Conheço. Ela serve para alguma coisa para a gente usar, não? É boa. Para? Para rinho, para coração. Tá certo. A mesma sementinha de cebola. Rinho e coração? Cebola para o coração. É? É. É remédio para coração. Exato. E rinho também. Tá bom. Quer descer por lá? Vamos descer por ali, né? Vamos descer por lá que isso aqui. Vamos lá. Olha que flor linda, não, gente. Desce, não. Aí é uma parambeirona, nada. Não, não vou descer, não. Vou pegar essa flor só. Ah, é? Eu tô achando ela muito bonita, ó. Deixa eu ver o que é isso aí. Senhor, será que o senhor conhece? Conheço. Não, não é, não é dessa aí, não. Pau de colher. Não, é essa não. Aqui, Zé. Ah, essa aqui. É outra. Essa ali é pau de colher. Pau de colher. Pra fazer colher, né? É, pra fazer colher. Essa aqui que você quer, né? É essa aí que eu tô falando. Opa! Eu não sei o nome dessa coisa, não. Olha o estito lá em cima, lá. O gado dele tá solto aí? Tá. Mas então o gado dele vai na sua água? Não. Como que não? Você... Ali é a cerca ali, ó. Ah, tem uma cerca. Ah, tá. E vai atrás do cavalo. O senhor quer ir voltar por lá, né? Vamos lá, então. Ela tá vazando aqui, ó. Ô Chico, cuidado aí. Não, eu tô vendo. É assim. Seu Zé, é meio difícil eu cair, viu? É difícil? É, meio difícil. O senhor vai andar por aqui? Vou descer aqui. O senhor vai andar... Olha a olha a pirambeira que o seu Zé vai andar aqui, viu? Apesar que tem os degraus, né, mãe? Mesmo assim... O Zé desce aqui fácil. Ele falou que vem à noite aqui? Eu venho à noite aqui. O que você vem fazer à noite, Zé? Fala pro povo lá. Orar, né? Falar com Deus. Orar, pedir a Deus, né? Bom, nós estamos em trabalho, lembra? Já que tá aqui, né? É. O que você tá fazendo aí, Zé? Degrau? Pra favorecer as pessoas, pra descer, né? Ah, pra favorecer, né? Gente, olha o caminho aqui, gente. Não é fácil, não. Mas aqui já fez, né? Pera aí. Deixa eu passar aqui. Deixa eu filmar aí. Ele gosta de botar fogo, viu, Chico? Ai, que legal.
Olha o Zé do Ô, seu Zé, se tem uma cobra aí, o que o senhor faz? Eita, oi? Nós. Se você achar uma cobra no mar, né? Combina e faz a amizade na hora. O Zé não mata cobra, hein, filho? O senhor não mata cobra, seu Zé? Não. Tem carrego na mão. Tem muita gente que mata, né? É, mata, mas bobói, né? Quatro marmanjos, só tem um que trabalha, hein? Oi? Não, rapaz. Quatro marmanjos, só tem um que trabalha. Mas ele não deixa, Chico. Ele não deixa, né? Seu Zé, deixa eu fazer um pouquinho com a enxada aí. Ah, mas ele deixou eu aquela hora lá. É, mas viu, Chico, é porque é o Chico, a autoridade, viu? Ele não costuma deixar, não, né? Não deixa, não. Olha aí, ó, a enxada dele é o... A muleta. Não é muleta, não, seu Zé. Isso aí é o seu equipamento de equilíbrio. É. E aí, ainda serve de... De apoio, né? Chico, há quantos anos você não vê o Zé? 2 anos? Ah, não. Acho que faz 1 ano. 1 ano? Eu fui, acho que no finzinho, quando ele tava ali naquela casa, ali no Taquari ainda. E acho que devia... Chico, que é cercado, tudo do mesmo jeito, né? Parece que tá. Ninguém fez nada lá. Aquele lugar? Não. Parece que tá igual. Não, mas é pra ficar igual mesmo. É? É pra ficar daquele jeito ali. Porque o senhor rogou praga, não? Não, não rogou praga. Não? Não. Mas então por que que é pra ficar igual? Por que você tá falando? Não, é pra continuar mesmo daquele jeito lá. É? É. Porque um dia você vai voltar lá, não? Não. Não, não vou. Você viu os pés de banana que ele plantou lá, Chico? Os 500 pés de banana. 500 pés de banana ali. Eu não vi, não. Eu tenho um vídeo. É aonde que é? Plantou. Tá pra, pro lado da estrada ou não? Não, é, pro lado de cima mesmo. Pro lado de cima não vi, não. Atrás da casinha você vai ver os pés de banana, já tá com 2,5 metros. Você começou a filmar ele antes dele mudar? O dia que ele plantou. Ah, você começou a filmar antes? Tenho, os primeiros vídeos meus. Era lá? Foi no dia do aniversário dele, 2 de julho. Mas então faz 1 ano. Faz 1 ano? É. Já tá com 2,5 metros. Sabe quantos pés de banana tem lá, Chico? 500. 500 pés de banana. Ele não vai colher essa banana, né, Chico? Essa aqui. Ó, eu perdi tudo e não perdi nada. Quem perdeu foi o dono da fazenda. Perdeu o seu Zé de lá. Por que, né, que o senhor saiu de lá, seu Zé? Ele pediu a terra? O que o governo sai do lombo do boi? É se fizer assim, né? Só se apertar ele. Ele pula pra cima, não pula? Então. Foi isso que fizeram com o senhor. Só isso. Só isso, né? Já entendi. Não jogaram o nego vão ali, não, né, Olê? Oi? Não jogaram o remédio ali não, pro senhor sair? Só apertou com a unha. Só apertou com a unha, tá. Na verdade, Chico, o Zé, ele passou uma situação difícil, né, Zé? Quando você veio de lá pra cá. Muito, né? Difícil. Ele tava no hospital, Chico. É que ele sofreu um acidente no joelho. Ele tava dentro da casa. É. E a família não sabia. Aí avisaram, né? É. O Zé ficou uns dias lá dentro, na cama, sem sozinho. Se movimentar sozinho e ninguém sabia de nada. Nossa. A família foi, quando a família foi lá, levou ele no, parece que ele levou ele no hospital, ele tava dentro de roda tudo, por causa do joelho dele. Sei. E aí, não filho, é uma doença. Os filhos resolveram trazer ele pra cá. Um acidente, né? Um acidente. Assim, ô Zé, se o vizinho não tivesse avisado lá, porque o senhor não estava se alimentando, o senhor não levantava da cama. Não. O senhor estava morto essa hora, se ele não tivesse avisado, então. Aí o cara aproveitou e alugou a casa que eu morava. Ah, é? Quer dizer que eu fui despejado. Despejado. Mas quem está despejado é ele. É. É, quem faz o mal já recebe na hora mesmo. Recebe. Né? Agora, como eu não sei fazer o mal, e nem o bem, nem mas o acontece. Bem. Tá certo. Né? Eu gostei, nem o mal e nem o bem. O senhor faz, o senhor simplesmente faz, né? É. Legal. E eu tenho dois lados. Um é bom demais, outro é ruim demais. É equilíbrio, né? Agora depende do caboclo, né? Tá certo. Porque muita gente pergunta, sabe, Chico? Eles querem saber, mas, né? O Zé não tá mais lá no Taquari, aquela coisa e tal. Então, visitava sempre o Zé lá. Eu sempre visitava o Zé lá. Antes de começar a filmar? É. Não, eu conheci o Zé através da sua filmagem. É, aí o que aconteceu? O último dia que eu fui lá, que fazia uns 4 dias que eu não ia, o último dia que eu fui lá, Chico. É a água, né? O último dia que eu fui lá, eu não encontrei o Zé. Aí o vizinho lá falou, olha, o Zé não tá mais aqui. Ele tá lá pra Jambeiro. Só que não falou onde é ela.
Naquele mesmo dia, Chico, eu peguei a minha moto e cheguei em Jambeiro e comecei a caçar. Assuntar. Mas ninguém conhecia. Eu falei, você não conhece um senhorzinho assim? Ninguém conhecia. Até que eu tava quase desistindo já. Aí cheguei no tal do seu César aqui, ó, e falou assim, captei a vossa mensagem. Desse jeito ele falou. Captei a vossa mensagem, eu sei o que você está procurando. Mora lá naquela casinha ali, ó. Pode pegar a estradinha de terra. Eu sei quem você está procurando, é o pai do seu Fernando. Eu falei, quem é Fernando? O Fernando é gerente do depósito ali, Jambeiro. Aí quando eu cheguei aqui, Chico, o homem estava ali cuidando dos porcos. Eu fiquei muito feliz, sabe por quê? Porque muita achou que o Zé tinha morrido. Muita gente achou, a Alexandrina achou que o Zé tinha morrido. Ah, é, a Alexandrina falou que ele muita sumiu, achou é. Que ele tinha morrido. Verdade. E tá mais vivo do que nunca. Pois é. Olha isso aí. O seu filho trabalha no depósito, seu Zé? Trabalha. Ah, aqui em Jambeiro. Ele trabalhava no Cunha. Aí ele veio para aquele depósito ali, ele botou ele como gerente. Ele que pega a gente para trabalhar, ele compra, ele que vende. Uhum. Legal. O depósito é igualzinho dele, né? E ele tem comissão, tem ordenado de 1.800 conto e tem comissão no depósito. 1.800 conto. Já é real, seu Zé. O canal não foi ideia minha, não, Chico. O canal não foi ideia minha. De tá? Quem foi a ideia do Ó, canal? Vou te falar na frente. Muita gente fala assim, ah, o André montou o canal. Eu achei que era ideia sua. Não foi ideia minha, tá? Ó. Ele? Zé chegou em mim uma vez, não foi, Zé? Eu quero ter um canal. Conta aí pra ele. Como Nossa, é que foi? Nossa, que legal, seu Zé. Não sabia aí, disso, não. O André me deu esse canal pra mim. Então, mas foi o senhor que quis. Eu quis. Porque o senhor queria continuar contando sua vida? É. Que bom, né? Que Deus deu pro senhor. Falei, vamos embora, você quer que mesmo? Que bom que Deus trouxe alguém que deu o canal pro senhor. Muito joia. E aí depois de mim veio o seu Carlos, veio a Conceição. E vai vir outro. É um quinteto, né? O Carlos e a Conceição, se não sair no vídeo, pô, fica bravo. Ele falou que à noite, ele dorme, quando ele acorda, ele já tem os vídeos prontos na cabeça. Pois é, ele tava falando isso. Não, eu faço um vídeo com 5 minutos. Eu com espiga de milho, eu faço uma roça com espiga de milho no vídeo. Que legal. Sabe quantos vídeos eu postei ontem, Chico, dele? Ontem. Quatro. Quatro. É, cada vídeo tem 40 minutos, Cê tem já vídeo pensou? De uma hora. André, eu posto em média de 3 a 4 vídeos por dia. Você já pensou de dar uma câmera na mão dele? Uma hora? Ele falou que precisava ter alguém aqui quando eu não tô. A noite porque toda. Às vezes ele faz ele tem coisas. Tem ideia e tem. Às vezes ele faz coisas que. Mas eu também trabalho, né, Chico? Eu tenho minhas coisas lá na cidade. Não, eu vou dar uma ideia então. O seu Zé, arruma um tripé e coloca o celular filmando o senhor e o senhor vai trabalhando. E quando o senhor quiser falar alguma coisa, o senhor vem pertinho do celular e fala. Aí depois o senhor mostra a cena. Acho que dá para o senhor fazer, sim. O senhor tá, vai ganhar agora do YouTube o dinheiro, né? É, eu acho que eu vou ganhar um dinheiro. Vai ganhar, dá para comprar um celular e um tripé, brincando. Aí o senhor pode filmar sozinho também. Não, eu queria fazer o contrário, Chico. O contrário. Eu queria pegar uma menina, ou um menino, ou um senhor de idade, para filmar, né? Para mim. Ah, entendi. O que o Serra fez, contou as enxadadas. Entendi. Né? E aí eu orientava essa pessoa, qualquer uma pessoa que puder. Uhum. Eu pago o dia de serviço. Entendi. Senta, vai tomar sorvete, vai beber Guaraná e eu na minha ferramenta. No seu batidão lá. E de vez em quando, pode fazer 4, 5 perguntas numa coisa só. Entendi. Pra enfeitar mais o vídeo. Tá certo. Nossa, que legal, seu Zé. Porque eu acredito, Chico, que eu perco muita cena boa. E aí, eu claro, não posso estar aqui todo dia. Você só vem um ou dois dias por semana, né? É no máximo dois. E aí, é isso. Eu não preciso acompanhar o André. Não, mas é o André que tá acompanhando o senhor, né? Não, mas Guarda o cartão de memória, passa pra mim e eu mando pro canal, né? Entendi. Essa pessoa que vai. Passa gravar, pro André. É. Entrega pro André, pronto. Isso. O André não tem nada comigo. Tá. Aí eu ganhei o dia de serviço pra mim não ficar andando junto com ele. Ah, porque acompanhar que o senhor fala é pra sair daqui. Tá, entendi. Agora você entendi. Entendeu? Entendi. Porque se tivesse uma pessoa me acompanhando, eu não precisava, não é perder o dia. É, eu sei, é. Em vez de estar acompanhando o André, você estaria rendendo aqui, né? Eu chegava lá embaixo, tinha 4, 5 vídeos perto, pronto. É. Ontem eu vim aqui, né, seu Zé? Ontem eu filmei um pouquinho, mas não é igual o André, a gente filmou. O André fez um vídeo ontem com o nosso trabalho. Então, assim, ô Chico, quem sabe você resolve esse problema? O celular do seu Carlos é bom. É um dos melhores que tem, né, seu Carlos? É. Só que ele não consegue mandar vídeo para mim, ele só consegue mandar 1 minuto e meio. O celular dele só grava 1 minuto e meio. Tem que ir na configuração.
configuração. É, mas é a gente pode olhar caramba depois. O celular dele, ele não consegue olhar. Mandar vídeo de 10 minutos, por exemplo. A gente tem que olhar na configuração. É só 1 minuto e meio. Mas eu acho que a ideia do seu Zé é muito boa. Não, a é. Gente pode fazer essa propaganda, vamos fazer a propaganda vamos. Aqui. Se tiver alguém que, né, que queira acompanhar o seu Zé, o senhor falou que paga o dia, né? Eu pago o dia. Então, aí ficaria filmando e depois manda para o André. Então, posso botar o seu pode, contato, André? Pode botar, botar aí. O celular do André de novo. Ou aqui põe um dia, ou põe meio-dia. É. Dependendo, né? Vem aqui porque nas aí, horas. Porque aí, eu não sou companheiro do André mais. O André vai pegar as coisas prontas que a pessoa vai passar para ele. É. Mas eu acho que o André leva o senhor nos lugares, porque é para o senhor descobrir lugar ah, novo. Aí é diferente. É. Aí eu vou catar vídeo fora. Isso. E para mim fazer e ficar acompanhando o André, é, aqui, apura para mim. Aqui, apura aqui, no serviço, tá certo. Porque para o serviço dele para gravar. Eu entendi. Entendeu? Mas para, mas foi bom, né? Ó, filma lá, filma lá. Oi. Foi bom, não foi, André? Aqui, ó. Foi bom? Foi bom. Ontem, viu? Foi bom. Viu, Chico, ontem. Mas ele gosta de trabalhar, viu? Não, ontem não, ele não foi é, olha, não é que eu gosto de trabalhar. Vocês não entenderam ainda. Então vai, vamos lá. Vamos tentar entender. Ó, vamos dizer que eu tô perdendo esse horário aqui. É isso que... E tendo uma pessoa me gravando, eu trabalhando, o André vai pegar pronto. Sim. Tá gravando e tá trabalhando. É. Tô fazendo mais vídeo. Tá certo. Entendi. Você entendeu agora? Eu entendi, eu entendi. Não é desfazendo de ninguém, desfazendo o André, que é lógico. Sabe, sabe qual é o problema? Eu acho que o André, como ele não é da roça, para ele fica pouco aqui, porque ele é limitado. Então ele quer levar o senhor para outros lugares para... Para me catar pra mais. Para ter assunto, né? É. Mas o senhor, se o senhor estiver aqui com alguém, o senhor vai dando instrução para a pessoa. Vamos filmar isso, vamos filmar aquilo. Aí a saída minha já tá ganha. Isso, aí você sai um dia por semana, mas o resto tá aqui. Tá pronto. Pronto. Ontem, que... né, seu Zé? Ontem eu queria compensar as 4 horas do almoço. Ele, viu, Chico, quando ele para assim com nós, depois ele fala que vai compensar. Eu vou fazer mais 4 horas para compensar. Pra compensar o que ficou sem trabalhar, né? Tá certo. Você entendeu, André, como é que é? E o, de... claro. E o dentista hoje? Vai gastar umas 4 horas também, né? Ah, é... não é 3 horas, nós marcamos lá? O senhor tá achando bom ir no dentista ou não? Tô. Tá bom? Tô. Ah. Só que eu quero imóvel, né? Como assim? Ele não quer fixo. Ele quer... Não quer ah, fixo. Móvel, claro. É. Na hora que quiser, tira e joga. Acho que não é também, a hora, né? Que na idade dele, né, Chico? É assim, ó. Acho que dá. Eu quero firmar. Eu quero fixo. Firmar do jeito que eu tô. Ele não quer mudar. Ah. Eu não quero emenda. O natural. É. Ó. Ele não quer filmar bonito. Isso aí. Quer fumar matuto, né, Zé? Eu entendo perfeitamente o senhor, seu Zé. Eu também sou desse jeito. Por isso que eu não consertei meu dente ainda. É tipo o chapéu. Ele tá com o chapéu novo lá, como se fosse a dentadura. Mas ele quer o velho. Tá usando o de 37 anos. É, isso aí. Deu pra você entender, gente? Deu, deu. Agora... Às vezes o André pra ficar no mar. Eu falei, mas você não quer trabalhar com ele? Não é. Não é isso, né? Ó, em vez do seu companheiro André... Só, se eu pudesse, né, tá aqui todo dia... É. Você vinha. Pô. Mas não dá. É, né? O que ele quer. Só que a gente tem a nossa vida pessoal, tem, claro, tem claro. Né, família. Tem o seu trabalho também. 3 trabalhos, então assim, não é brincadeira. Por exemplo, ele vem é, hoje eu queria gravar, todo dia mesmo, mas não posso. Ele pega a gravação e eu, o dia que eu estiver aqui, não tiver ninguém comigo, dá pra fazer uma apresentação de alface, dá claro. Pra me aguar a alface. É, você não tem que esperar ele, né, pra fazer essas coisas. É. Pra esperar aquela coisa crescer e ele acompanhar no vídeo. Muito eu bom. Vou adiantar o lado da do... gravação. E o seu. E aproveitar o meu. Tá bom. Tá certo. Ó, eu entendi perfeitamente e acho que tá certo. E tá mais do que certo. Vamos tá ver bom. Se aparece aí, né? Vamos ver se aparece. Uma pessoa aí do bem, né, Zé? Oi? Não, mas... Pessoa do bem, a gente, né? A que... gente percebe logo, porque né? O quando seu chegar. Zé é uma pessoa de bom coração. Se a Michelle não tivesse... É. Não tivesse... trabalhando, está muito bem empregada ela. Quem que é a Michelle? A Michelle trabalha no posto de gasolina, ela é gerente do posto de gasolina. É a neta dele. Ah, é sua neta? É. Tá. Então, ela podia trabalhar comigo. É, se começar a render mais o canal, ela pode sair do posto. Pode sair do posto. Vai chegar uma hora que vai render mais. Vai ter um ganho. Ô Zé, mas domingo assim, que você está sempre com ela, que eu acredito que é a folga dela, você pode pedir para ela aproveitar quando leva você para passear, fazer uns vídeos também. É. Nem que for 20 minutos, meia hora, né, Chico? Já é o... Já não, é mas eu coisa. Queria
Meio dia de serviço de vídeo. Porque o senhor quer pegar o senhor no serviço. Natural aqui na terra, né, senhor? Tá bom. É, eu tô entendendo. Bem certo. Ele tinha arrumado um esses dias aí. Não precisa falar, não. Tinha arrumado um esses dias, mas não deu certo. Não deu, né? Tava dando, né? Tava. Mas aí tesouraram, né? Mas não vão comentar, não. Aí então, tesouraram. Tá, porque eu vinha cedo aqui, ó. E vinha 4 horas da manhã pra filmar, né? De madrugada filmava. Chegava aí. Cedo, hein? Chegava mas cedo. Mas aí tesouraram. Sim. Mas tudo bem, a gente sabe que... Né? Tá bom. Deixa pra lá, não vamos comentar. Bom, isso. Nós foi dada a mensagem pro universo. Que chegue a pessoa certa que vai dar... Por exemplo, ó, Chico, aqui em Jambeiro tem tanta gente nova aí sem fazer nada, parado. Tem celular, né? Às vezes a criançada aí de 15, 16, 17 anos... Mas você vê quem que tá aqui, é três velhos, né, que tá aqui. Porque os novos, não sei se está dando valor, então... não. Três velhos filmando outro velho. Tá vendo o vídeo aí, ó... Entra em contato aí, vem aqui, né? Porque o Zé quer, você vem duas vezes por semana aqui, ou um dia, ou meio dia só, né, Zé? Meio dia. Um dia. Meio dia, quantas vezes por semana? Ó. O quanto puder. Se render mais o dinheiro do YouTube. É todo dia. É todo dia. É. Agora, e rende aqui e rende lá então, também. Seu Zé, o senhor gosta que filma de madrugada também, né? Isso precisa falar, deixa bem claro que madrugada ele... de noite. Mas ó, o Chico tá aqui pra de testemunha. Tá? É que às vezes ele assiste de vez em quando lá na casa da neta. Ele falou que assiste, Chico, não é normal botar 3 a 4 vídeos por dia, certo? Não é normal. A Margarida, pelo que ninguém eu vejo, ela bota um a cada 3 dias. Ninguém faz isso. O Ari Freire tá botando um por semana. É. Mas não é defeito eu fazer bastante então, assim, vídeo. É qualidade. Eu é qualidade. Tenho feito muito conteúdo. Muito conteúdo. Botar 3 vídeos por dia, Zé, de 40 minutos ou uma hora... Não é qualquer coisa, não. Não é pouca coisa, não. A gente já está aí com quase 200 vídeos em 2 meses. É bastante. É muito vídeo. Quantos vídeos? A gente está com uma sequência boa de vídeo. Com quantos inscritos está? A gente está com 5.400. 5.400. Mas assim, o bom é que a gente tem 5.400, mas tem vídeo nosso que bateu 100 mil, quer dizer, fora do comum, né? É. Tem vídeo nosso que bateu 10, 15, 20 mil, agora ela bate 3, 4, 5, ele fica naquela média ali. Então, assim, é uma porcentagem boa pelo número de inscritos que a gente tem, né? Com certeza. Então, assim... Mas tem caminho, isso que eu acho legal. Sabe por quê? Isso é uma coisa boa, porque se ele começar a dirigir os vídeos, vai dar um ar novo na coisa. Eu acho que isso é um segredo dos canal também, para não estagnar. Tem que apresentar coisas diferentes, conteúdo diferente. E o que ele está propondo, né? Que o seu Zé tem 91 anos, mas a cabeça dele é de adolescente, gente. Não, ele é diretor, ele é redator, diretor, produtor. Isso. É o Mazzaropi 2, né, Chico? Mazzaropi 2? Ih, tá muito longe. Não chega lá, não. Olha, eu acho que é melhor que Mazzaropi, viu? Por que você acha? Porque o senhor é autêntico. O Mazzaropi, ele era o personagem. O senhor é o autêntico, entendeu? O senhor é isso aí mesmo que o senhor faz. Você tá entendendo? É meu mesmo. É seu mesmo, isso é. E ele era representando um personagem. O senhor não representa. Eu não. Então. É verdade, Chico, você tocou num assunto agora que eu nunca tinha pensado. Ele é o autêntico, é. O Mazzaropi, ele tá querendo. Ele é o caipira querendo filmar, né? E o Mazzaropi não. Ele foi filmar o caipira e foi representar o caipira. É. No dia a dia. Porque eu não tô catando nada de ninguém, eu tô tirando de mim mesmo, né? Exatamente, não tô ele catando. Tinha que fazer o papel do caipira. É. Vamos ver lá, Chico. Já tá no... Você não vê nos comentários os vídeos que você fez dele? Do seu o Zé? Povo homem, esse cara aqui. Claro, claro. Por causa da naturalidade. Exatamente, Espontâneo. Espontaneidade. Verdadeira. Motivacional. Guerreiro. Exemplo. Exemplo. O Zé não tem moleza, não. Você vê que faz aí os trampos aí, ó. Eu anunciei fazer um vídeo... Que eu falei até no livro, do livro. Eu disse assim, eu não sou bobo e também não sou ativo. Eu, muito burro brabo, não dependo do estribo. Se eu viver mais uns anos, ainda vou fazer um livro. Seu Zé, que eu não estou conseguindo bater palma aqui, mas considere que eu estou batendo palma. É. E os versos que o senhor falou que fez hoje à noite para mim, o senhor lembra ou não? Ou já esqueceu? Oi? O senhor falou que fez uns versos hoje, de madrugada. Até na caixa d'água eu encho ele de novo. Ah, tá bom. Tá bom, vamos lá. Ô Chico, mas você não concorda comigo que livro hoje já seria uma coisa passada?
Seria melhor um filme? Eu concordo, mas se ele quer fazer, eu não vejo por que não. Falando de resultado, assim, pra ele... O alcance, o vídeo é melhor. O filme do Zé seria fantástico. Mas olha aqui... O vídeo é melhor? Não, o vídeo vai pegar mais pessoas. Mas eu não acho... Do que o livro? É, do que o livro, com certeza. É. Mas se o senhor quer fazer, às vezes é um motivo seu, que o senhor quer fazer... É que o livro é mais mas fácil. Mas eu não acosto não, Chico. Não, o livro é fácil fazer o livro hoje, né, Chico? É fácil. Não, a minha matéria não dá pra fazer livro, não. Quem que não, não dá? Não dá, porque tem que ser 10 volumes. Sabe o que acontece? Ah, no alcance porque é muita coisa? Não. Porque eu não tenho leitura, né? Não, mas alguém vai ter que escrever pro senhor, entendeu? Tem que pegar uma pessoa e... Mesma coisa, a pessoa filmando. Vai ter que pegar alguém, vai gravar e depois vai colocar no papel. O senhor entendeu? O meu nome. É, pode ser no seu nome, não tem problema. Pode ser Zé do Café mesmo. Pode ser Zé do Café, mas aí vai ter que pedir pra alguém fazer isso pro senhor. E é normal fazer isso aí. No seu canal, Chico, vai aparecer aí. Pode ser que apareça. No seu vai aparecer. Algum escritor que queira vir fazer isso com o senhor aqui. E aí conta a sua vida nas suas palavras. Eu faria isso se eu não tivesse uma câmera na mão. Porque na verdade é a mesma coisa, né? É dar voz pro senhor... Pela câmera, mas dá voz pro senhor pelo livro, é a mesma coisa. Em vida ainda, né? Que é mais importante. Vida, isso que é mais legal, tá com vivo, certeza. Né? Você não morreu. Que... Ó, existe algum escritor que quer fazer isso? Tem onde? O Galvão, pai, não pai não? Quem é Galvão? Eu não sei quem é Galvão. Taquari, ele é escritor. Não conheço. Não? Bom. Você vai fazer uma parceria com a gráfica, né, Chico? Dá. Uma gráfica. Ó, o seu Zé, esses vídeos aqui, muita gente assiste. Talvez alguém interessado vai assistir, vai entrar em contato com o André passa para o senhor e vocês conversam. Pode ser também. Pode, né? É possível. Agora, o vídeo é muito mais fácil, porque a gente acabou de filmar e já jogou na internet. O livro exige um trabalho, que vai ter que sentar com o senhor, gravar, vai ter que talvez parar, né? E depois o cara vai ter que botar no papel, depois vai ter que imprimir o livro, tem um custo isso. É, vai ser mais caro também, né? Então... Mas... A capa de um livro é mais de 200 mil? Não, eu não sei quanto é, José, mas... É isso não, velho. Hoje em dia o livro não está tão caro, mas é um dinheiro que vai ter que ser investido, porque nisso aqui nós já colocamos na internet, já não tem que pagar nada. O senhor entendeu? O vídeo sempre sai de graça, né? De graça a gente paga só a operadora, ele está pagando a Vivo, eu pago a Claro por mês, né? Mas é isso que a gente paga. Mandar, né? Não paga mais. Mandar tem que ter internet. É. Mas assim, tem muita coisa, Chico, do que o Zé conta, que eu não coloco aqui, né? Então, talvez... São coisas do passado, tem coisas que as pessoas que conviveram com ele nem vivem mais também, né, Chico? Nem vive mais. Não, mas talvez pra ele é importante contar. Mas pra livro seria legal. Talvez pra ele contar. Seria mais privacidade, porque não é qualquer um que lê livro, né, Chico? É a história particular dele, né? Não é qualquer um que pega um livro e vai ler, né? Não é. Mas hoje tem a tal do podcast... Que também é uma coisa, o senhor pode contar a história e aí a pessoa só escuta a história. Sabe o que daria legal pra ele, Chico? É. Documentário. É. Melhor que um livro. Documentário, que nem Netflix aí. É, alguém podia querer fazer também. Documentário seria legal. Porque o documentário é como se fosse um livro, Zé. Vai Oi? Contar a sua história toda ali. É, mas ele gosta de estar na ação. É. O negócio dele é estar na ação e vai falando durante a ação. É. E ele não quer nenhum lugar dele não, é ele mesmo. É ele. Se eu fazer o filme, é eu que quero estar no filme. Seu Zé, a intenção o senhor já teve, já está jogada a mensagem. Se tiver que aparecer mais gente, igual apareceu o André, né? Vai aparecer. Se Deus vai mandar para o senhor. Então, nós temos que esperar isso. Porque aí favorece eu e o André também. O que eu vou pagar para aquela pessoa, eu ganho do outro lado, né André? É. Tá certo. O seu Zé, pode ser tudo junto também, né, seu Zé? Começar a fazer um livro, ter lá um documentário. A vida continua, né, seu Zé? Eu estou trabalhando, ele né? Ele faz nas horas vagas, né? É, na verdade. Faz nas horas vagas. Ele parar de trabalhar. Isso ele não... Agora, se eu amo essa pessoa, pode ser qualquer pessoa, um idoso, qualquer coisa, que grava eu vou ver se eu consigo duas mil passadas por dia. Duas pasadas. Mas aí o senhor vai acabar com essa montanha aqui, seu Zé. Não pode. Ó, o meio não... ambiente vai vir aqui atrás do seu. Corta aí um pouquinho, Chico. Por quê? Não, corta aí um pouquinho. Vamos cortar, vai. Falar então isso aqui. Não fala bobeira agora, tá? Não. Vou entrar de novo no voto. Fala da depressão que o senhor tem sarado. Manda mensagem aqui pra mim também. Ô, seu Zé, por que o senhor acha que é importante os seus vídeos pras pessoas? Por que o senhor gosta de fazer?
Porque a pessoa fala que tem filho doente, tem uma mulher doente, eu venho aqui fazer oração, né? E sem eu ver aquela pessoa, tem uma moça e uma mulher que curou câncer, e a outra estava com depressão, e outra mais que eu não lembro o nome dela. Do Benê, a filha do Benê, não foi? A filha outra, do Benê, não, eu não conheço a filha do Benê. É muita gente, ele fala outra no singular, gente. O André está, mas eu não sei. Muita gente que manda mensagem para mim no WhatsApp. Eu vou te mostrar depois, Chico, áudio de pessoas aqui. Eu comecei a assistir o Zé, eu estou mais feliz. Eu era triste, eu ficava trancado no quarto escuro. Eu saí da depressão. Hoje eu tenho prazer de viver porque eu assisto os vídeos do Zé. Não deixe de mandar vídeo, não. Por favor, homem, manda vídeo. Eu acabei de assistir um, manda mais um. Você entende porque eu posto três vídeos por dia, gente? Uhum. É porque eu tenho resultado aqui, eu tenho feedback. Legal. Eu não boto à toa. O Aristide, eu não fui vir uma casa aqui em Itapeba, né? Vocês foram? Lá no Benê. No Benê aqui. Casa de pop. Sim, na atividade da 85 anos. Na atividade. Aí o Benê falou assim, eu tô bem. Eu tô bem aqui, comprei um sítiozinho aqui, tô aqui vivendo aqui. E fui visitar você. Esse Benê chegou naquela fazenda lá, me vendeu 10 vacas, que valia 15, ele vendeu para mim 10 mil, o Benê. E aí ele falou assim, eu estou vendendo porque eu não aguento trabalhar, eu estou muito doente mesmo, e eu não posso ter essas vacas. E eu quero vender para você. Falei, Benê, mas eu não estou podendo comprar gado agora, que está cheio de gado aí. Aí ele falou assim, me compra as vacas que eu estou precisando de vender. Falei, eu vou te dar os 10 mil que você pediu das vacas. Ele falou assim, agora eu vou me tratar, né? Me tratar, pego saúde. Comprei as vacas dele, paguei. E botou onde? Naquela fazenda lá. Ah. Lá do Taquari. Ah, tá. Aí eu falei assim, agora eu vou me tratar. Eu falei, vai. Você vai se tratar mesmo. Tá aqui o teu dinheiro. E peguei uma garrafa de 2 litros e dei pra ele, cheia de remédio. Garrafada? Agarrafada. E sumiu o Benê. Nunca mais vi. Uns 5 a 6 anos. Nunca mais vi ele. Um dia ele apareceu lá. Gordo, sadio, uma cor de rosa o rosto. Você me conhece? Eu falei, não. Não te conheço, não. Eu sou o Benê, rapaz, vendi as vacas para você. Tá lembrado para você agora? Tudo bem. Se você não fala, eu não te conhecia. O homem com o rosto cheio, até cor de rosa, sorrindo, e eu sou o Benê. Aí fomos lá na casa, no sítio dele. Você estava junto, tá? Você precisava conhecer lá, Chico. Estava cego, Conceição, eu e o André. Casa de pop. Muito antiga. Aí, mas só tem um problema aqui, que a minha menina está na depressão. Brigou com o namorado, adoeceu, não toma banho, não troca roupa, não sai dentro do quarto. E o Lissi estava dormindo aqui em casa. Eu dormi na cama e ele dormi no chão, num colchão que está lá. Aí, eu falei, ô Benê, como é que chama a sua menina? Ela chama Fernanda. Aí eu liguei Fernando com Fernanda, porque tem um menino que chama o nome Fernanda. Falei, não esqueço. Falei Fernanda, eu posso falar Fernanda também. Aí falei com ele, falei assim, olha, me dá o nome dela, Fernanda, e eu vou fazer uma oração para ela. Eu subindo ali, ó, cheguei no mandiocal, começou a chover. E a chuva apertou e eu voltei para trás. Falei, irmão, o mesmo Deus que está lá na mina, está lá em casa também. Voltei. E o Aristide viu quando eu subi para cá. Aí quando eu voltei, ele falou assim, estampou a cabeça, falou assim, ué, você não foi orar? Eu falei, mas está chovendo, Aristide. Está chovendo. E eu voltei e estou fazendo minha oração aqui mesmo. E ele cobriu a cabeça e eu continuei orando. Aí ele levantou, olhou para mim assim, falou assim, você está orando? Eu falei, estou terminando de orar.
Eu falei, mas eu não vou orar mais não, que a menina do Benê sarou. Como é que eu vou saber que ela sarou? Se eu estava quieta, eu não conheço ela. Eu falei, Aristide, o Benê vem. Ele vinha segunda-feira. Ou ele chega hoje, que é sábado, ou se não, amanhã no domingo. Sábado chegou ele e a mulher dele. Ali. Eu estava no chiqueiro. Chegou já começando a chorar. Eu falei, ô Benê, e a sua menina? A minha menina não me orou, não. Ela não me orou, não. Ela sarou. Mesmo trabalhando, passeando. Parece que já arrumou até outro namorado. E eu não conheço ela, não. Se eu falar que conheço, estou mentindo. A Aristide apontou ali no cavalo. Aristide, o que é que eu falei? Esse aqui é o Benê. O que é que eu falei da menina dele ontem de noite? Não, ele falou que a menina dele sarou. A menina do Benê sarou. E tá sã. Ô, seu Zé, eu posso botar isso aqui na internet? Pode, vou colocar. Sabe por quê? Pode colocar. Porque se o pessoal souber que o senhor tem esse poder, eles vão querer vir aqui. Venha, pode vir. Tá cheio de nego aí, ô Chico. É. Dá pra vir aqui. É. Já veio algumas pessoas. Devido à pandemia, muita gente falou que vai esperar a pandemia. É. Né? Mas é... O Zé recebe convite para ir pro exterior, você não tem noção. Exterior. É. Tem fãs de Las Vegas, Flórida. Manda o Zé vir aqui, traz ele aqui, eu pago a passagem dele, eu quero ele aqui. É assim, pessoas de fora aí, que dizem que vão vir aqui, ó, que é do Brasil, que vão vir aqui. Eu falei, ó, avisa para não chegar aqui de sopetão. Esse dia chegou uma de sopetão, a gente não tava. Não tava. Aí ficou esperando aí. Então, assim... As pessoas são loucas para conhecer o Zé pessoalmente. Mas eu fala com eles, André, aqui. Fala com o Chico aí, que eu recebo presente direto. Recebe. É, mas, seu Zé, se o senhor começar a receber pessoa aqui, o senhor vai conseguir trabalhar mais que o senhor gosta. Uhum. Eu tô falando sério. Se o senhor começar a receber pessoas aqui, o senhor vai ter que mudar o seu sistema de trabalho, o seu ritmo de trabalho. O senhor não vai ter tempo para enxada, para cuidar dos porcos, fazer outras coisas aqui da roça. É sério que eu tô falando. Não, eu sei. Tem que marcar um dia. Mas né? eu tem que marcar um dia por semana, agendar, então. Tem que agendar. O domingo. É. Dia oficial de visitar o Zé. Aí você tem que domingo, marcar o horário. Domingo o senhor está mais liberado? Estou liberado, porque aí. Menos trabalho. É, e porque os meus vídeos eu faço esse só trabalhando, conversando, né? É. Então tá bom. Então. Porque. Tá sabendo. Ele não tem a... Hoje ele está tendo um pouco da noção do alcance que tem isso, Chico. É. Tá? Ele não tinha essa noção. Eu falo, Zé, às vezes você sai na rua ali, você tá de máscara, a pessoa não te reconhece tudo. Mas é o mundo inteiro. Tá vendo, né? Manda mensagem pro Zé. Não só no comentário, mas eu deixo o meu WhatsApp lá e você deixa também, sabe como é que é, né? É uma loucura. Agora não deixo mais, não. O que que acontece? Muita gente entra em contato. Eu respondo todo mundo, Chico. Tem hora que eu pego um dia ainda, só pra isso. Ainda, né? Esse mas não é fácil. Com deficiência, né? Tem tudo. Garoto com deficiência. Você é imaginar. Apaixonado por ele, pelas histórias dele, né, seu Zé? É. O Tiaguinho lá de Taubaté, né? É. Ó, e não tem classe social, né? Não tem, é médico. Tem médico, dentista, é engenheiro. Filósofo. É piloto de avião. É, cara, é pessoas, ô Chico, que viveram, algum dia passaram pela roça. Se não foi quando nessa vida, foi em outra. Quando era pequeno. Se identifica com o Zé, né? Se identifica. Identifica. Se identifica com o senhor. Tem uma delegada história. Aí, uma delegada apaixonada pelo Zé. Apesar de ver, rapaz, é cada um lá do que sul, manda. Né? É, sabe, cara? E sempre o mesmo perfil, assim, é aquele perfil, tipo assim... Eu tinha meu pai que trabalhava na roça, eu gostava da roça, depois vim pra cidade, eu quero voltar pra roça. E quando eu conheci o Zé, aumentou a vontade. É nesse, né? Ô, seu Zé, nesse patamar. Quando o senhor recebe um convite pra ir igual pra Las Vegas, né? Las falou? Vegas. Pra lá pros Estados Unidos, o que passa na sua cabeça? Um convite pra ir pro exterior? Ah, eu fico contente, né? Mas o senhor considera... Eu não considero. Porque eu não esperava acontecer na minha vida isso aí, né? Uhum. Eu não vou citar o nome da pessoa não, Chico, mas por exemplo, essa pessoa tá, ama muito ele e conheceu o Zé através do seu canal. Gosta muito de você também. Ela é brasileira, né? Ela mora lá. Falou assim, ó, nós vamos
Eu vou levar o Chico e vocês, vamos fazer vídeo no Grand Canyon, em Hollywood. Eu também estou incluído. Vambora, aí, ó, pode levar? Pode, vai falar que pode. Não, se o seu Zé do Café for, imagina, eu vou considerar Zé no Grand Canyon, capinando o Grand Canyon. Vai ser preso, mas ninguém vai ver. Você sabe o que é Grand Canyon, Zé? Não. Cara, é um dos pontos turísticos mais famosos do mundo. E ela mora do lado, perto, 3 horas de viagem. Ela falou, eu quero levar o Zé nos cassinos à noite, tudo iluminado. Você já imaginou um vídeo do Zé nos cassinos de Las Vegas? Eu, realmente, o povo vai gostar, sabe por quê, Chico? Você sai da rotina, né? É você tirar o matuto aqui do... Tem gente que vai falar assim, não leva ele pra lá, não tem nada a ver. Mas é isso que eu quero saber dele. O senhor quer ir virar turista lá no exterior, ficar passeando e olhando as coisas? Eu já fui turista, eu conheço a Índia com 15 anos. O quê? Índia. Ah, seu Zé, essa parte o senhor não contou ainda. A Índia. Japão, ele conhece. Meu filho, o primeiro gado que veio da Índia pro Brasil, Nelore, o Zé tava no meio da tropa. Conta aí, Zé, que eu sei que é uma figura da história, vai lá. Meu Deus do céu. Não, não, esse vídeo não vai acabar, não? Essa história é louca, Zé. Eu com 15 anos, eu fui na Índia buscar o gado, tirar o primeiro Nelore que saiu de lá. Sei. O senhor foi de avião? De avião. De avião. É. Avião cargueiro, né? Sei. E eu trabalhava numa companhia, J. Peles. Você não assistiu ainda, não? Não. Não? Não. Lá não dá tempo, deixa. Ah, dos seus vídeos? É. Eu não consigo ver, seu Zé. Eu não consigo ver nada. Nem o dele consegue nem ver. Nem o meu, vejo. Isso aqui nem eu. É muito trabalho, é seu Zé. A televisão minha tá ali novinha. É. Tá passando só a internet. Vamos ver se entrega hoje. Tá certo. Eu não sinto televisão. É. Não dá tempo, seu Zé. Não dá. Às vezes, quando tá lavando uma louça, alguma coisa, eu boto ali pra escutar. É. Mas se não, não tem tempo. É correria. Que nem a gente aqui. Você é. Cobra abaixo, cobra acima, traz a cozinheira dele para fazer comida. A cozinheira André, não, a esposa dele, seu Zé, não é a cozinheira. A esposa dele. Não, mas tá certo. Tá ela... Mas é a sua cozinheira. É cozinheira especial. É com carinho que o senhor fala isso, seu Zé. Tudo que o senhor fala é com carinho, a gente é um sabe carinho, disso. É, lógico. Nós estamos brincando. Então é tudo, todo mundo correndo. Com certeza. Eu sei que o senhor anda correndo muito mais do que eu. É porque eu sou mais magrinho, né? Então eu nunca esperava de chegar nessa altura, né? Tá certo. Mas eu também não sinto televisão. É, mas o senhor estava contando do Nelore, o senhor foi lá para a Índia. O que o senhor achou da Índia? As comidas, as pessoas? Olha, só lá não como a carne do gado, né? Eles não comem, é? Não. E o Nelore entrou no Brasil em 40... 49. Então o senhor tinha 15 anos nessa época. Eu sou de 1930. 19. Com quantos anos eu tinha? 19. Então, 19. Já fizeram 19 a conta. 19 anos. Então, eu fui para a Índia. Fui para a Índia buscar boi. Mas e lá na Índia, quantos dias o senhor ficou, seu Zé? Lá eu fui umas 4 vezes. 4? É, para buscar boi. Mas aí, vocês pegavam, vocês laçavam, como que era? Não. Tocava? Lá era no avião. O senhor só ia lá? Saía aqui da Cumbica. Cumbica. Ah. Ali que é os aviões de cargueiro. É. Pra buscar o gado lá. O gado ficava um pouco em Rondônia. É. Cacoaus, Rolim de Moura, Mato Grosso. E Governador Valadares, que é uma companhia. Companhia J. Peles. Mas desembarcava aqui em São Paulo e espalhava. Desembarcava e espalhava. Aí ia pro caminhão. É, pro caminhão. Aí eu puxava o gado de Governador Valadares para Cotias. É. 72 dias, 72 noites. Uhum. Aí um cara perguntou para mim assim, mas um boi não viaja 72 dias e 72 noites, pessoal. É companhia organizada. Matou 70 boi, comprou 70 boi. Comprou, matou 20, entrou 20 boi. Saía com 2 mil e chegava com 2 mil em Cotia. Lá era um arqueiro e meio de pasto para botar o gado. E matando. E aí quando saiu o Nelore saiu entrou no Brasil, e eu fui ajudar. Porque eu andava pela estrada, né? Na beira da estrada. Eu vi um cavalo, pulava em cima dele e andava, né? Sem cabresto, com cipó,
Aí o Chico Guerra, que era o comprador do J. Pérez, o filho do J. Pérez, falou assim, carrega essa mulher, esse menino aí para andar com vocês. Esse sofrimento dele dormir na beira de barranco, ele continuou de dormir na beira do barranco, mas tem comida para comer, tem tudo. E leva ele para trabalhar. Aí trabalhei 12 anos com eles. Esse J. Pérez que ele fala, quer ver? Na verdade é o Jotter Pérez, né? Inscrito nosso aí, pesquisou tudo. No Rio de Janeiro, o Chico, ele era muito conhecido, ele já morreu. Ele se fosse vivo, ele deveria ter uns 120 anos hoje. Ele foi um grande investidor no Rio de Janeiro e foi prefeito. Ele foi o primeiro prefeito de uma cidade lá no Rio de Janeiro, né? São Pedro, não sei do que lá. Não. São João do Meriti. Ele foi o primeiro prefeito. Então esse J. Teles que ele fala é Jotter Pérez, tá? Um grande homem no Rio de Janeiro, um grande empresário. E o Zé trabalhou para ele, ele contratou o Zé para trabalhar. Então quando ele fala desse gado que veio da Índia para cá, foi o primeiro gado Nelore que veio da Índia para o Brasil, o Zé estava na tropa. Tá certo. O Zé foi buscar, estava no meio da tropa, foi para a Índia. Quer dizer, tem história, né, Chico? Tem história. Ô, seu Zé, vamos terminar esse vídeo? Vamos. Tá grande, né? Eu queria terminar perguntando pro senhor se tem alguma coisa que o senhor gostaria que acontecesse. Afora os vídeos, que alguém viesse filmar o senhor, uma coisa importante que o senhor acha que é bom para todo mundo. É nós todos segurar na mão de Deus e ele segurar a nossa mão. Obrigado, seu Zé. Obrigado, André. Falou, Chico. Obrigado, Carlos. Obrigado você, Chico. Seu Zé, que o seu canal cresça muito. Se vocês não são inscritos no canal do seu Zé, nós vamos colocar aqui em cima agora o link para o canal do seu Zé e na descrição do vídeo para vocês se inscreverem para acompanhar a vida do seu Zé, que o André está filmando e que talvez alguma outra pessoa vai ajudar agora, né? Seu Zé, obrigado de receber aqui, viu? Eu fiquei muito feliz, porque a última vez que eu conversei com o senhor não estava muito, muito feliz, não. Não estava. Não estava, né? O senhor lembra, né? Não estava. Então, eu não tinha onde pegar, né? Legal. Eu tô feliz de ver que o senhor está mais vivo agora do que um ano atrás. É verdade. Vamos para casa lá? Vamos. Se o senhor lembrar o versinho que o senhor fez para mim até no caminho, o senhor fala. Não, eu lembro sim. Eu lembro sim. Chico Abelho hoje esteve aqui conosco no canal. Esse vídeo aí vai dar 2 horas, gente. Vai. O quê? Esse vídeo vai dar 2 horas. Ô Chico, longa metragem. Abraço aqui pros inscritos do nosso canal que já te conhecem, né? Fala. Ah, você quer que fale alguma coisa? Manda um abraço pro povo aí. Aí, povo que tá acompanhando o Zé do canal, parabéns, vocês têm bom gosto, viu? Dá força para ele, porque ele merece. Ele é uma pessoa que tem uma coisa bonita para passar pro mundo. Vocês viram, né? Na hora que eu perguntei a mensagem, o que ele falou, né, gente? É isso aí, vamos nos unir, vamos segurar na mão de Deus, segurar um na mão do outro, encontrar o que a gente tem de possibilidade de trabalhar junto, em vez de ficar vendo as nossas diferenças. Vamos ver o que a gente tem de igual, porque afinal é tudo ser humano, nós estamos todos juntos, né? Nós estamos na mesma viagem. Seu Zé ficou emocionado, né, seu Zé? Que legal. O Zé fica. Obrigado. Diz que o homem não chora, Zé. É ruim. Diz que o homem não chora, é mentira, né? Que homem que não chora? O Zé chora muito. Meu Deus do céu. Tem aquela música, né? O cara que escreveu não sabe de nada. Isso aí já é ultrapassado, né? Oi. O cara que escreveu aquela música que o homem não chora não sabe de nada. Não, o homem chora sim. A única coisa que faz o homem chorar é cebola e mulher.